glasses, each one she passes goes. Ah. Tom Jobim é considerado o compositor brasileiro de música popular mais famoso do mundo. Nasceu no Rio de Janeiro em 1927. Ele foi um dos criadores da bossa nova, um gênero musical brasileiro muito famoso em todo o mundo. Sua primeira composição gravada foi a música Incerteza. Tom Jobim produziu muitas músicas em parceria com o poeta Vinícius de Moraes. Foi dessa parceria que surgiu sua obra mais famosa, Garota de Ipanema.